Oi, gente, como vocês estão? Espero que bem. Gente, o vídeo de hoje eu vou ensinar vocês como tingir roupa, tá? A roupa que eu vou tingir hoje vai ser uma calça jeans, mas você pode variar e tingir o que você quiser, tá? Eu vou usar a tinta óleo normal que a gente encontra no supermercado, armarinho. Aí você vai escolher a cor que você quiser, tá? Antes da gente ir pro vídeo, eu quero pedir novamente para você que não é inscrito, que chegou aqui no vídeo, por um acaso ou pela pesquisa aí, se inscrever no canal, que tem sempre muita novidade, muita utilidade que você pode usar aí em vários momentos. E também para seguirem no meu Instagram, que eu também sempre posto foto, novidades e quando vai sair vídeo novo lá. Pronto, agora vamos lá ao passo a passo de como tingir a calça ou qualquer outra peça que você queira ver como é para tingir. Vamos aí ao passo a passo. Gente, se vocês ouviram algum barulhinho aí, é porque eu tenho um bebê e ele tá aqui agora. Então, se saiu alguma conversinha, é porque ele tá pertinho aqui de mim, viu? Então, vamos ao vídeo. No caldeirão, porque tem que ser uma vasilha bem grande. O meu, como é a calça jeans, tem que ser o caldeirão, tá? E a outra água que vai esquentar, porque a gente, pra diluir o tintório, tem que ser em 1 litro de água fervente, tá? E detalhe, procura um leiteiro velho. Vocês viram que meus leiteiros são tudo velhinho, então tem que ser leiteiro velho, porque depois não vai manchar, mas pra não ficar pegando a coisinha nova, você procura um leiteiro velho. Se não tiver leiteiro velho, não tem problema, porque o tintório não mancha. Você só areia direitinho depois com limpa alumínio, algum desses produtos que vai ficar novinho de novo, tá bom?